Imagine que num só cartão pode acumular descontos atrás de descontos. Imagine que os descontos desse mesmo cartão podem ser utilizados nas lojas Modelo e Continente. É só um cartão. É, mas vale um dinheirão. Cartão Modelo e Continente. O maior cartão de descontos do país. Adira já e até 11 de Fevereiro ganhe 10% de desconto em todos os produtos.